Olá, você sabe que isso aqui é um Hub Matter da Zemsmart. Isso quer dizer que agora nós podemos associar dispositivos Matter diretamente no Smart Life. Vamos ver como isso funciona nesse vídeo. Então é o Hub Matter da Zemsmart, um Hub Matter no padrão TUI, é o primeiro que nós trazemos aqui no canal dentro desse padrão. Olha que bonitinho, ele é um dispositivo pequenininho, tem um design aqui diferente, bastante leve, com o logo Matter aqui, logo Zemsmart aqui em relevo aqui na tampa dele. Ele tem dois LEDs de status, um que indica a rede, outro que indica o status dele de comunicação com os dispositivos. A gente vai ver no final, no manual dele, o significado desses LEDs. Nós estamos começando esse vídeo ao contrário. Nós já vamos mostrar ele funcionando, vamos mostrar ele aqui, ele já está pareado com o dispositivo Matter, a gente já vai ver como isso funciona, e no final do vídeo nós vamos mostrar o unboxing dele, você vai ficar sabendo o que vem na caixa. Bom, para a gente começar aqui, né? Aliás, antes da gente começar, dá uma olhadinha na descrição do vídeo, você vai encontrar o link para a compra dele. Você vai falar, ah, vale a pena comprar agora um Hub Matter? Eu acredito que você pode aguardar mais um pouquinho, porque os dispositivos Matter estão sendo lançados aos poucos. Então, assim que você tiver dispositivos que interessem para você, principalmente dentro do padrão TUIA, você pode adquirir um Hub desse aqui para poder utilizar esses dispositivos. E a gente vai ver que tem algumas vantagens no padrão Matter que nós já falamos em outros vídeos, né? Mas dá uma olhadinha então na descrição do vídeo, você vai encontrar um link para a loja oficial da Zemsmart para poder comprar esse dispositivo aqui. O preço dele, ele está um pouquinho mais caro que um Hub Zigbee hoje, que uma Bridge Zigbee, mas eu acredito que com o passar do tempo, quando se popularizar o Matter, a tendência do preço dele é cair. É que agora é um lançamento, é novidade, quem está comprando são pessoas que querem ou testar, que é o nosso caso aqui, ou pessoas que gostam de novidade. Então, a gente sabe que no lançamento desse tipo de tecnologia é sempre um pouquinho mais caro, né? Então, se você for utilizar aí, quando você tiver disponíveis dispositivos Matter interessantes para você, aí vale a pena você comprar, ele deve estar com preço mais baixo daqui a alguns meses. Bom, também não esquece, deixa seu like nesse vídeo, deixa seus comentários, deixa suas dúvidas. E se você não for inscrito no nosso canal, inscreva-se, porque isso nos ajuda a trazer novidades como essa daqui todas as semanas. Bom, vamos lá então. Estava mostrando, né, o jeitinho dele, levinho. Ele tem aqui a informação que ele é o modelo M1, é um Zemsmart M1 Hub, que é um Hub Matter. Aqui o QR Code para o pareamento dele, sendo um dispositivo Matter, a gente vai fazer o pareamento dele entrando no aplicativo Smart Life, tem lá a opção de adicionar com QR Code. Então, facilita muito, né, a adição dele na sua rede. Ele é conectado à rede por cabo. Então, vejo que aqui está um cabinho, né, de rede ligado a ele. E ele é alimentado por uma porta USB-C. Aí, um 5 volts, né, padrão aí de fontes de celular. Vai funcionar direitinho nele, né? Depois nós vamos fazer o unboxing. Você vai ver que ele vem com um cabinho de rede e vem com um cabinho também USB-C, nenhum desses dois que eu estou usando aqui são os que vem com ele, até porque eu preciso de cabos mais longos aqui para fazer esse vídeo. Bom, mas vamos ver então como ele fica no aplicativo Smart Life e vamos ver que ele já tem cadastrado nele um outro dispositivo Matter. É isso aí, ele já está funcionando. Vamos mostrar então. Então nós podemos ver aí, eu estou na tela principal aqui do Smart Life, que, bom, eu falei, antes da gente começar aqui, eu falei do pareamento, né? O pareamento dele é muito simples. Como é que funciona? A gente vai nesse maiszinho aqui do Smart Life e vejam que ele tem aqui, ó, escanear código QR. Aí você vai clicar nesse escanear, o Smart Life sai escaneando, você vai mostrar esse código para ele. Ele tem que estar, né, já ligado à rede, na mesma rede, no mesmo roteador, né, onde o seu celular vai estar conectado, para que ele encontre dentro dessa rede. Não adianta você ligar ele num roteador aqui e querer parear num outro Wi-Fi através do seu aplicativo. Bom, feito isso, né, ele vai aparecer aqui no Smart Life dessa forma que está aqui. Ó, ele está indicando que a rede está boa, tem aqui uma informação nessa bolinha azul aqui, né? Network Good, e ele tem um subdevice já nele, que a gente já vai ver, olha que legal. O que, que eu tenho aqui, né? Somente isso, ó.
Subdevice, eu tenho aqui o device management, que seria a gestão dos meus devices. Eu tenho aqui cadastrado nele essa lâmpada que também é da Zemsmart, que é uma lâmpada Matter. Aliás, foi o primeiro dispositivo Matter que nós trouxemos aqui no canal. Se você não viu, estou deixando o cardzinho para o vídeo dela. Nós, na época, pareamos essa lâmpada utilizando o Hub Matter da Alexa, que está presente em alguns dispositivos Echo. Então, se você quiser saber como ela funciona, inclusive como parear nos Hubs Matter dos dispositivos Echo, né, da Alexa, dá uma olhadinha então no vídeo que eu deixei aí. Agora nós despareamos onde ela estava e pareamos nesse dispositivo. Como é que a gente pareia? Você vem aqui no Device Manager e fala o seguinte: olha, eu quero escanear um código para adicionar um dispositivo. A gente já vai fazer a adição de um outro dispositivo daqui a pouquinho, a gente vai ver como é isso. Tem aqui a adição rápida. E eu posso migrar para outros gateways. Eu posso pegar essa lâmpada aqui, por exemplo, e falar o seguinte: olha, eu quero que além dela estar sendo controlada aqui por esse hub, eu quero controlar ela na rede da Alexa que eu tenho aqui dentro dos dispositivos Echo, os hubs também. É possível controlar o mesmo dispositivo ao mesmo tempo em duas redes diferentes. Essa é uma das características do Matter. Então, o Matter, revisando aqui as características, a gente já falou disso em outros vídeos, né? Vantagens e o que ele promete. Ele promete trazer para a gente aqui uma compatibilidade maior dos dispositivos e marcas diferentes. Então, eu já fiz o pareamento dessa lâmpada que é uma Zemsmart para dar um tuia com o dispositivo Echo, né? Então, no vídeo que eu deixei o card, e agora eu fiz o pareamento dela aqui e eu já fui na opção aqui de migrar ela, então eu posso aqui compartilhar, ó, com outros dispositivos, outros serviços Matter. Então eu venho aqui, eu pego um código, eu clico aqui compartilhar pelo Matter, eu crio um código numérico e aí eu vou lá no aplicativo Alexa e digo que eu vou inserir um dispositivo Matter com aquele código. Eu já fiz isso, vou mostrar o resultado para vocês. Bom, voltando aqui então à primeira página dele. Eu tenho os subdevices e tenho o indicador aqui de rede que eu posso desligar. Ó, apagou o LEDzinho. Se você achar que esse LEDzinho ele é bem fraquinho, né? Ele está incomodando, você vem aqui, você desliga e tá aí. Bom, eu tenho aqui nos três pontinhos algumas configurações. Então, as informações do dispositivo, o endereço dele, onde é que ele está ligado. Aqui uma avaliação, a gente pode agora fazer a sua avaliação do dispositivo. Posso ter uma notificação se ele ficar offline. Posso compartilhar ele com outras pessoas aqui que eu quero que tenha acesso a ele. Pelo fato dele ser um hub, talvez não seja interessante compartilhar o hub, sim os dispositivos, mas se você precisar é possível também. Posso compartilhar esse carinha aqui também pelo Gateway Matter com outros serviços Matter. Aqui eu tenho o serviço Matter, ele está sendo utilizado no momento pelo Smart Life, onde a gente fez o pareamento. E ele tem o protocolo, né? O protocolo de rede dele, da Matter, é o Thread. O Thread está embutido aqui, né? Muita gente confunde, acha que o Thread é um outro padrão. Não. O Thread é um protocolo de comunicação que está dentro do padrão Matter. Bom, vamos lá então ver como ele funciona, né? Se eu entrar aqui no subdevice novamente e clicar aqui na lâmpada, venho para a telinha de controle dela. Cliquei aqui para acender, ela ligou, e aí aparece aqui também esse anel de controle dela. Então eu posso aqui controlar o brilho dela, né? Na verdade é a temperatura de cor no anel, o brilho está aqui embaixo nessa barrinha. Eu tenho algumas pré-definições, posso ir também para a parte de cores. Aí vou clicar, por exemplo, aqui no azul, vou levar até o vermelho. A gente já conhece o funcionamento dessas lâmpadas. Ela ficou roxinha, não ficou vermelha, agora sim. A gente conhece já o funcionamento dessa lâmpada, o card que eu deixei aí mostra todas as funcionalidades dela, então não vou entrar em detalhes aqui da lâmpada. O importante é mostrar o seguinte: ela está cadastrada na rede através do protocolo Matter, utilizando esse hub aqui. Mas eu falei que eu exportei essa lâmpada também para a Alexa, né? Através aqui daquele compartilhamento que eu tenho lá no Smart Life. Será que ela está funcionando? Vamos só fazer um teste rápido aqui. Alexa, apaga a segunda lâmpada. Apagou. Então veja, eu tenho controle aqui no meu celular, pelo aplicativo, eu estou controlando ela pelo Smart Life. Cliquei aqui, acendeu. Vamos lá para a parte branca. Né? Então voltei aqui para o branco suave, né? Que é o mais morno aqui deles.
a opção mais morna, mas se eu for no aplicativo da Alexa e der uma olhadinha lá, ela está cadastrada como segunda lâmpada aqui dentro do laboratório. Então, vejam que até mandei apagar a segunda lâmpada por comando de voz. Ela foi, né? Então tá aqui, ó, segunda lâmpada. Eu tenho aqui o controle via aplicativo da Alexa. Cliquei aqui, desliguei. Vamos lá para as cores, né? Então tenho aqui um vermelho. Então estou controlando pelo aplicativo da Alexa. Se eu voltar agora lá no aplicativo Smart Life, vamos voltar no Smart Life. Eu posso aqui também, ó. Agora eu vou clicar no branco, ela voltou para o branco. Então eu tenho o controle ao mesmo tempo pelo ambiente do aplicativo Alexa, e aí comandos de voz pelo aplicativo Alexa e pelo ambiente Smart Life. Essa é uma das características do Matter. Ah, se eu tiver um hub do SmartThings aqui em casa, eu não tenho esse hub, posso cadastrar também? Posso. Se eu tiver um dispositivo Apple que seja um hub também, como uma Apple TV das mais novas, eu consigo também cadastrar no ambiente Apple. Ah, se eu tiver também um hub do Google, por exemplo, né? Os novos dispositivos Google já vêm com o padrão Matter também e criam, né, a possibilidade então de você também compartilhar os dispositivos com mais um padrão. Muito bacana, né? Colocar lá no azulzinho aqui, ó. Pronto. Só que eu quero reduzir o brilho. O brilho está muito alto. Ok, estou controlando aqui pelo Smart Life. Então, é assim que a gente controla um dispositivo Matter. Agora vamos parear um aqui para a gente ver como funciona. Eu tenho aqui um dispositivo bem simplesinho, não tem nem marca, tá? Está sendo vendido aí, eu vou deixar o link para você lá no AliExpress como um Smart Model Matter. Ele é um dispositivo aqui Wi-Fi, muito simples, não tem nem marca, então a qualidade dele. A gente não pode confiar muito, mas assim, para o nosso teste aqui ele vai funcionar, né? Então ele tem também aqui o QR Code, né, para que a gente possa fazer o pareamento, um manualzinho, que aliás é um manual até grande, né? Aqui ele fala para você baixar o Smart Life. Na verdade, como ele é Matter, ele dá aqui. Por que que o manual é grande? Porque ele tem instruções para você fazer o pareamento dele nos diversos ecossistemas. Primeiro, as conexões dele, né? Tá muito pequenininho aqui no manual, mas a gente vai ver que ele é muito simples. Ele tem uma entrada de fase, entrada de neutro, tem aqui a saída, né, do relé dele, o L1, e tem a conexão do interruptor. A gente, nesse teste nosso, como a gente só vai fazer o pareamento dele, eu só vou ligar uma lâmpada e vou ligar ele na energia, não vou ligar interruptor, mas o interruptor aqui você ligaria no S1 e ele fecha na fase, ó. A gente pode observar pelo esqueminha aqui, né? A gente ligaria o interruptor entre S1 e fase. Eu não vou ligar interruptor nesse vídeo aqui. A gente só vai fazer esse teste. Então ele tem aqui no manual a informação de como é que eu pareio ele dentro de uma rede Apple, por exemplo, aqui no Home, né, da Apple. Como é que eu pareio dentro de uma rede Smart Life utilizando um hub como esse que a gente tem aqui? Como é que eu faço na Alexa aqui da Amazon? Enfim, eu tenho aqui as diversas instruções, por isso ele é grande e está com a letrinha bem pequenininha. O que que nós vamos fazer então? Eu vou ligar esse dispositivo aqui na energia, vou puxar um fiozinho aqui, ligar no L, no neutro, e vou fazer também a conexão aqui de uma lâmpada para a gente ver o funcionamento dele. E na sequência nós vamos fazer o pareamento dele com esse hub aqui para a gente ver como é que é esse processo. Vamos lá então. Bom, fiz a ligação aqui então de forma bem simples para que a gente possa fazer o teste desse dispositivo. Eu tenho então para alimentar o L e o N. O L está vindo direto desse fio aqui, que é uma tomada, que eu vou ligar na energia. O N, que é o neutro, ele está vindo daqui também, só que ele é derivado nesse conector. Por quê? Porque eu preciso do N entrando aqui. Então ele entra da tomada nesse fio central aqui, vem da tomada, e ele sai por esse outro fiozinho menor para cá, para entrar no N aqui, e nesse outro conector, o que que eu faço? Eu ligo a lâmpada. Então a lâmpada está ligada aqui, e o outro fio da lâmpada no L1, na saída. Então a lâmpada já vai receber o neutro diretamente, ele também recebe o neutro aqui, através dessa derivação, vindo lá da nossa tomada.
Feita então toda essa ligação, nós vamos conectá-lo na energia. Nós vamos precisar desse QR Code aqui para fazer o pareamento dele com o nosso Hub Matter, né? Então, o que nós vamos fazer? Vamos fazer as duas coisas mais ou menos juntas aí, né? Já vou abrir aqui o Smart Life e ao mesmo tempo já vou energizar o dispositivo para a gente fazer o pareamento. Vamos lá. Bom, então vamos energizar aqui. Já estou com o Smart Life acionado também. Ele já deu um sinal aqui de vida. Vamos ver se ele pisca, ó. Tá piscando? Não. Agora sim, tá piscando, indicando o modo de pareamento. Vamos então fazer o seguinte: vamos no nosso Zeme Smart M1 Hub. Eu vou aqui no controle dos subdevices. Vou dizer que eu vou adicionar um com o QR Code. Aí o que eu faço? Eu vou escanear o QR Code aqui do dispositivo. Tá aí, escaneou. Agora eu vou indicar a rede, né? Tem que ser uma rede 2.4, não esqueça disso. Esse dispositivo ele vai parear numa rede 2.4 GHz. Clico em próximo. E ele vai fazer o pareamento aqui. Veja que aparece um logo, né? Matter. Vamos já virar ele aqui na posição certa novamente. Ele mantém a lâmpada acesa. Eu acho para dizer que está vivo, né? Então ele está aí fazendo o pareamento então com o Hub Matter. Bom, ele encontrou aí o Smart Plug, dou concluído. E tá aqui, olha. Vou clicar no botão on, off, desligou. Então vejam, ele é um dispositivo bem simples, né? Ele só tem aqui o liga-desliga e ele foi agora já pareado aqui pelo Matter, né? Então liguei, desliguei, vamos ver que tipo de configuração eu tenho aqui. Ele é muito simples, né? Olha, informações, avaliação, compartilhamento e adicionar a tela inicial. Eu não tenho nenhum tipo de configuração de agenda, nenhum tipo de configuração de pulso, nada, né? Ele só é um liga-desliga. Então, como eu falei, é um dispositivo realmente que você precisa pensar umas 3 vezes antes de comprar, né? Ele só vai servir como interruptor mesmo, liga-desliga. Você pode ligar o interruptor físico nele, a gente não ligou para fazer esse teste, né? Bom, uma coisa que eu não mostrei é que na página inicial do Smart Life aparece aqui o Hub e também os dispositivos que estão nele, né? Eu não preciso necessariamente entrar, eu preciso entrar nele na hora de parear, isso sim. Na hora de parear eu preciso entrar para fazer o scan, como a gente mostrou, para parear esse daqui. Mas depois eu posso acionar diretamente aqui pela página inicial. Tenho aqui acesso a ele. Assim como eu também tenho acesso aqui à lâmpada Zeme Smart que a gente mostrou no início do vídeo. Bem, é isso então que eu queria mostrar do funcionamento desse Hub Matter da Zeme Smart. Bem, então como nós começamos o vídeo com ele funcionando, já mostrando ele integrado ao equipamento e tudo mais, nós vamos finalizar o vídeo com o unboxing dele, ou seja, para a gente saber o que vem na caixa. Então essa caixinha que ele vem é uma caixinha simples, com poucas informações. Ela tem apenas essa tabela, onde tem lá o nome dele, né? É um Smart Matter Hub M1, trabalha com os protocolos Zigbee e Thread, a porta de comunicação RJ45, porta de alimentação tipo C, temperatura e umidade de trabalho. Bom, o que que vem com ele aqui, né? Nós temos dentro da caixa o nosso Hub, que nós já vimos. Então, um dispositivo, né, muito simples de você utilizar, né? Ele só tem aqui a porta de comunicação com o seu roteador, porta de alimentação e um furinho de reset, dois LEDzinhos aqui para que a gente possa saber o status de funcionamento dele. Ele vem com um manual mostrando aqui o funcionamento, né? Tem aqui o adesivo com o QR Code, que é esse mesmo QR Code aqui para o pareamento dele na sua rede, através do scan, né, do Smart Life. E aqui algumas informações adicionais, né, tem as informações que estão ali atrás da caixinha, mais algumas aqui, dizendo o consumo dele, que é em torno de meio watt, né, em standby. Tem aqui informação que não tinha lá das medidas dele, que ele tem 9 por 9 por 2,3 centímetros de tamanho, ou seja, é 90 milímetros, 90 milímetros e 23 milímetros de tamanho. Ele é pequeno, ele é bastante leve, como a gente pode observar também. E é isso, né? Aqui ele ensina a gente a fazer o reset, mostra onde você faz as conexões e dá aqui informações sobre aqueles dois LEDs dele. Então ele tem um LED da esquerda, que é o LED de status,
e o LED da direita, que indica o pareamento com a rede, né? Então ele tem que ter esse primeiro LED de status desligado para indicar que ele está trabalhando numa rede distribuída, ligado numa rede não distribuída. O que que é isso? Uma rede mesh ou não, né? Se ele está conseguindo gerenciar a rede de forma mesh ou não, é um indicador para você saber qual o status da sua rede, e se ele estiver piscando, é sinal que ele está inicializando. E o outro indicador de rede, se ele estiver ligado, indica que ele está conectado ao roteador, desligado, indica que ele não está conectado. E é isso, né? Ele tem somente dois status, esse aqui de rede. Então é interessante que o da direita fique ligado e o da esquerda você vai saber. Se ele não estiver piscando, ele só indica o status da rede. Bom, aqui nós temos mais alguns acessórios que vem com ele. Vem essa caixinha. O que que nós temos aqui? Nós temos um cabo de rede bem curtinho, né? Porque a ideia é que ele fique ao lado do seu roteador. Então você vai conectá-lo ao seu roteador com esse cabo de rede. Nos nossos testes nós usamos um cabo um pouquinho mais longo, porque o roteador que eu tenho aqui para os testes ele está um pouquinho afastado, né? E aqui o cabinho de conexão à energia elétrica, né? Que é uma ponta aqui USB-A, outra ponta USB-C. Nos nossos testes também, no início do vídeo, nós utilizamos um outro cabinho USB-C para alimentar e poder trabalhar com ele. Bom, é isso então que a gente tinha para mostrar do unboxing dele, né? Você conhecer, saber como é que ele vem, o que que vem na caixinha. Não esquece de dar uma olhadinha aí na descrição do vídeo, você vai encontrar lá o link para compra dele. Eu acho que é um dispositivo que vale bastante a pena se você tem uma rede padrão Tuya e você pretende começar a utilizar dispositivos Matter. Você deve considerar a compra de um hub como esse. Ele tem um preço um pouco acima de um hub Zigbee, mas como é fase de lançamento ainda, a Matter é uma coisa que ainda está muito no começo. Eu imagino, né, que a tendência do preço dele é cair. Então, se você pretende comprar, talvez mais para frente aí, quando você tiver dispositivos Matter interessantes, né, para você adquirir, ele provavelmente vai estar com preço melhor. Acompanhe pelo link que eu deixei aí na descrição, que é da loja oficial da Zeme Smart. Uma coisa que a gente não comentou, ele tem aqui o Zeme Smart em relevo, né? Aqui, muito bonitinho o acabamento dele. Ele tem um acabamento legal, um desenho bacana, né? Bem, então dá uma olhadinha na descrição para ver o link de compra. Não esquece de deixar seu like nesse vídeo, deixe seus comentários, as suas dúvidas. E muito importante, se você não for inscrito no nosso canal, inscreva-se, porque é isso que nos ajuda a trazer novidades, como essa daqui, todas as semanas. Muito obrigado e até um próximo vídeo. Oh, baby,